DJ. Let's go. Yeah.
E agora? Peixinha, planta, a erva, a erva, fala, feia, elemento, gente. Nossa. E é isso, cuidado com o corpo, não é só deep de alto que não faz evolução da performance, é a experiência e a história do movimento. Não sei. Yes, é vivo. Por favor, senão daqui a 3-4 anos vocês não vão ter mais corpo para dançar. Ainda mais quem dança balé clássico. Não sei. Beijo. Vou revoar, tá vindo pra mim. Aqui é a batalha. A Nick vai, isso aqui eu vi, Anitta. A Nick, a Nick, parando. É final? É final. Vamos ver o que é isso. Deixa eu ver o canal.